Na Harley, hoje um dia mega especial, dia dos pais. Aí eu vou falar com o Magrinho Wallace, campeão de venda. Tamo aí, graças a Deus, mais um ano aí, uma festa maravilhosa para todos os pais, inauguração do food truck nosso, então vai ser legal. Tem hambúrguer agora. Tem hambúrguer. Wallace, você fez essa cirurgia, a gente acabou de falar de hambúrguer, cara, é liberado comer tudo? Meu, como de tudo, cara, como de tudo, só que a quantidade é menor, né? Mas, graças a Deus, tranquilo. E, meu, outra vida. Muda tudo, tudo. Muda tudo. Toma. A quantidade é menor por uma disciplina sua ou o médico falou maneira? Ou você não sente fome mesmo porque o estômago encolheu? O estômago encolheu. Então, a fome é muito pouca. De vez em quando, no olho do gordo ainda dá um pouquinho, tá ligado? Mas ainda vai se controlando. O olho do gordo não tem jeito. Mas, graças a Deus, é muito bom. Vale a pena. Eu tô muito feliz, muito satisfeito, cara. E, ó, o cara pegou o meu vício, cara. Aliás, o vício de vários aqui na Rally. Aqui, ó. Saindo mais uma brincadeira aqui, ó, dá uma olhada. O que pretende fazer aqui? Vou fechar o braço todo agora, né? Fazer mais um detalhes aqui assim e fechar o braço inteiro. Feliz dia dos pais pra vocês. Legal, estamos aqui na Rally. Mais um evento top. Se liga na festa. Valeu, pra cá. Mais. Legal, valeu. Obrigado, hein? Fechou. Dia dos pais, é dia das mães, é Natal, Ano Novo, Réveillon, tudo tem festa aqui, Portela. Deta, a loja, a comunidade Harley Davidson faz sempre um evento, seja dos pais, das mães, dia da criança. É, a loja está sempre assim, com esse clima familiar. Então assim, a Harley Davidson faz toda a data, uma data comemorativa e um motivo para ter essa comunhão aqui. Então é muito legal essa parte da social da Harley, é muito legal mesmo. Você tá há quanto tempo aqui já na Harley? Eu vou fazendo agora 1 ano e 4 meses. É, 1 ano e 4 meses de loja, sempre fui apaixonado por moto e me encantei mais com esse mundo. Esse mundo Harley Davidson, que você tem essa comunhão, é muito legal. Assim, eles abraçam mesmo, é um pessoal muito, muito fanático, né? É muito legal. Aliás, a Harley aqui é meio que família, né? Eu entrei aqui, o programa Moral, tenho o prazer de ter a Harley como parceiro desde que inaugurou. E eu fiz N amizades, eu imagino você que foi o dia inteiro aqui. Cara. Olha, eu posso te falar até pela minha rede social. Ela triplicou em números de amigos, de conhecidos, que adicionam a gente, que pegam a gente pra... Até pra tirar informação, porque vira uma família muito grande. É muito legal mesmo. Você já sentiu um aquecimento do mercado? Como é que estão as vendas? Olha, eu senti. De 2 meses pra cá, vem aquecendo, assim... devagar, mas eu sinto que tem aquecido. Mesmo assim, a Harley é um mundo que, mesmo em crise, ela tem um movimento próprio dela. Ela tem um movimento, não vou te falar aqui, alto, na época de crise, mas ela não para. Ela tem sempre um movimento aquele constante e às vezes tem aqueles picos de melhora. Alguma novidade de 2018? Olha, eu ainda não sei. Isso aí nós vamos ficar te devendo. O nosso dealer está indo para os Estados Unidos, então ele vai... deve trazer alguma novidade pra gente pra linha 2018. E o programa Na Moral vai ser o primeiro a mostrar pra você aqui. Portela, bom tê-lo aqui no Na Moral. Obrigado. Harley Davidson, dia dos pais.
acontece quando esses dois universos se juntam. Primeiro, Chapters Cruise Santos Harley Davidson. Liberdade e rock and roll em alto mar. Participe do primeiro cruzeiro temático Harley Davidson do Brasil. De 25 a 28 de novembro, no navio MSC Preciosa. Show com a banda Rose Rock. Garanta já sua cabine. Vagas limitadas. Vendas e reservas. Viva Paris. Ligue 3225-7760. Mais informações na Santos Harley Davidson. 3202-3000. Primeiro Chapters Cruise. Liberdade rock and roll em alto mar. Se for pilotar, não beba. É, e o Bernardo é, pô, não tenho nem o que falar. Capaz até de eu chorar se começar a falar dele. Mas aí vai crescendo, vai criando um amor ali que é uma coisa inexplicável. E aí, galera, beleza? É, eu não costumo pedir coisas na rede social, mas esse é um caso muito, muito, muito especial. Esse aí que vocês estão vendo é o Bernardo, só tem 1 ano e 11 meses e é portador de leucemia linfóide aguda. E ele precisa urgente de um transplante de medula óssea. Não custa nada, o exame é muito fácil, rápido, você pode ser um doador compatível. Cadastre-se aqui, eu tô vendo no Redome, e ajude o Bernardo a sair dessa. Com a nossa ajuda, ele vai conseguir, se Deus quiser, ele há de querer. Valeu, galera, na moral. 2018 já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Essa é a sua chance de sair com seu Renegade 0 km. Jeep Renegade 1.8 Sport 2017. É na Colorado. Motor 1.8 EvoFlex. Stop Start. Versão Sport 1.8 a partir de R$ 77.990. Com taxa 0,99. Venha fazer um test drive. Jeep Colorado. Rua da Constituição, Santos. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos,
e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Começando mais um programa Deita na Moral, todo sábado, 18h30 na sua TV Santa Cecília. TV Santa Cecília agora é o seguinte, a partir de setembro, uma mega notícia para nós e para todo mundo. A partir de setembro, estamos na NET em HD. Isso vai melhorar demais para todos. Com a abrangência total da Baixada Santista, sem sombras. Só uma pergunta, nós vamos aparecer mais bonito do que nós já somos? Mais gato, também vai aparecer mais as rugas aqui. nós somos garotos, a gente não tem ruga. E é o seguinte, é sério, gente, a partir de setembro, até o Marcelo Teixeira falou dele, tá no espalho ainda, mas eu não resisto às boas notícias, tem que ser dada. Desde Mongaguá até o sul de Ilhabela, em HD, sem sombra. Então, com muito prazer, a gente tem o Marcelo Teixeira investiu aí 2 milhões de dólares em equipamentos. Que bacana. Então, assim, época de crise, todo mundo retraindo e a TV Santa Cecília saindo investindo. Na frente. Investindo. Isso é muito interessante. Em 2017, ser TV empresário ainda investindo no seu equipamento, melhorando a sua qualidade, melhorando o seu alcance. Isso é interessante demais. Quando a gente escuta uma notícia dessa, eu não sabia, estou sabendo agora que você está falando. Eu vibro, eu gosto, eu acho muito legal. É sinal que tem pessoas que ainda acreditam nos seus negócios e acreditam no Brasil. E por que que eu disse que é bom para nós? Porque você vai ser visto desde Mongaguá até Ilhabela em HD, em todos os lares, são 1.600.000 pessoas. Isso é muito... Vai aumentar muito a visibilidade. Isso é muito interessante. Vou te falar como Harley Davidson. Nós temos a concessão da Harley Davidson para a Baixada Santista. E aí você fala que você vai pegar de Mongaguá até Ilhabela, é uma área que é atendida pela gente. Ilhabela já é prefixo 012, ela não está dentro do nosso mapa de concessão, mas você saber que vai passar um programa onde vai levar o nosso mundo, vai levar nossas motos, vai levar o nosso estilo de vida até lá, eu vejo como interessante. Então é o seguinte, novidades no ar. Por falar em novidades, 2018, o que temos de Harley 2018? Cara, a gente não sabe ainda, a Harley ela é uma das montadoras que guarda o segredo do ano seguinte, as 7 chaves. Nós estamos agora em agosto, tem a convenção no final de agosto, em torno do dia 20. Eu vou estar em Los Angeles vendo os lançamentos e aí vou estar sabendo o que vem para 2018. Pelo que eles passam para a gente já nas reuniões, é que a Harley tem muitos lançamentos em torno de nos próximos 5 anos. E hoje nós estamos gravando aqui Dia dos Pais, né? Costumo falar nas nossas matérias que Harley é família. Cara, e hoje Dia dos Pais, quero aproveitar, pai, Eduardo Dardac, um grande beijo, sobrevivente, já voltou a remar até de canoa baiana. Sou Eduardo, feliz Dia dos Pais. Um feliz Dia dos Pais a todos os pais do Brasil, da Baixada, aos pais harleiros. E um feliz Dia dos Pais ao meu pai, o Vilela, que está lá com o papai do céu. Seu Vilela. Pai, um beijo pro senhor e para todos os Vilelas do Brasil. Cara, olha, eu tenho o prazer aqui, tava falando, eu gravei com o Portela e eu tava falando justamente isso aqui é uma família. Eu, desde que eu entrei aqui, o número de amizades que eu fiz, se você entrar no meu Facebook hoje, hoje eu vi uma pessoa que foi, sabe quando se procura, dá uma clicada ali, foi quem é esse cara? Eu vou ver, o cara tá montado numa Harley. Então, acho que o cara vai me buscar através do programa, ficar sabendo. O meu rol de amizades aumentou muito, graças à Harley. Você sabe que eu sempre falo isso em todos os lugares que eu vou, por onde eu passo. Santos é um solo fértil. Eu sou guarujaense, eu sou nascido no Guarujá. Sou caiçara. E assim... 013. Minha vida profissional eu fiz em Santos. Desculpa falar de mim particularmente, assim... Mas é uma referência que eu tenho.
Kia, que Santos é a capital da Baixada Santista. Isso não é novidade para muita gente. Mas assim, esse solo aqui é fértil. Você planta, a árvore cresce. Cara, Dia dos Pais é assim. Ricardo, muito bom estar aqui. Eu falei isso já em outras matérias. A Harley está com a gente desde da inauguração. A participação minha aqui é muito grande, desde com a banda para tocar, o programa gravando. Fiz minhas amizades aqui. E hoje, Dia dos Pais, aliás, amanhã é Dia dos Pais, estamos gravando no sábado. Estou mega feliz, mais uma vez, de estar aqui com vocês. Cara, mais uma vez eu agradeço. Você é brother, te avisei em cima da hora, como sempre, não consigo lembrar de tudo. Mas Dia dos Pais tem, eu sei que tem a coisa aqui. Então, isso. Dia das Mães, Dia dos Pais. Exatamente, a gente tem a agenda e você acompanha isso. Eu só tenho a agradecer a você pela amizade, pelo carinho. Seu Eduardo, um beijo pro senhor. Seu Vilela. Seu Vilela, que tá no céu. E a todos os pais da Baixada e do Brasil, que sintam-se beijados pela Santos Harley Davidson. Se liga na festa. Já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Essa é a sua chance de sair com seu Renegade 0km. Jeep Renegade 1.8 Sport 2017, Ena Colorado. Motor 1.8 EvoFlex. Stop Start. Versão Sport 1.8 a partir de R$ 77.990, com taxa 0,99. Venha fazer um test drive. Jeep Colorado, Rua da Constituição, Santos. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais.
Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Piso náutico sintético mais real do mercado, com textura de madeira e várias tonalidades para melhor compor as combinações da sua embarcação. Informações 13 97413 3009. Deck Boat, seu barco bem vestido. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Com o Ricardo Pestana, ele é o responsável por esse evento, junto do Agree, e o Daniel da Madeira Mar. Ricardo vai explicar como foi esse processo, essa ideia, e a rede Agree, que são mais de 70 lojas, é isso, pelo Brasil? Exatamente. Então a gente teve a ideia de fazer uma campanha nacional, então todas as lojas da rede concorrendo, e o grande prêmio saiu aqui para Santos, na Madeira Mar. Show de bola pra gente. Como que foi essa ideia? Onde que surgiu? Como que foi? Qual que é o interesse maior da Agree, neste caso, em proporcionar aí para o cliente um veículo, enfim? É assim, é uma ação voltada para a marcenaria, para o marceneiro. Então, todas as lojas da rede têm o público da marcenaria como consumidor. E o legal é que saiu assim para um parceirão, Daniel, aqui da Madeira Mar. Poxa, está sendo super bacana entregar o carro aqui para um cliente de Santos. Show. E a gente também fica contente em saber que uma rede tão grande esteja com um olhar para Santos. E nós somos felizados mesmo. Eu posso falar como uma nova santista. Obrigada, viu? Daniel, você, sem comentários, nosso parceirão, sempre com novas ações. A gente tem que te parabenizar porque você faz com que Santos tenha um olhar de novas empresas. Você é um, posso te dizer, que é o maior fomentador de grandes negócios aqui na Baixada. Ah, não sou o maior. Tem gente bem maior que eu, mas a gente tenta fazer sempre um bom trabalho, associando sempre a empresas boas, sérias. E é assim que toca para frente, né? No momento de crise difícil que a gente está passando, tem que tentar fazer sempre ações para a gente poder estar sempre em destaque. E tem que agradecer a Rede Green, que proporcionou esse sorteio para a gente. A Madeira Mar, que é uma loja pé quente, né? De 72 lojas do Brasil inteiro. Foi um marceneiro aqui de Santos que foi o vencedor desse sorteio. Parabéns, Daniel. Você sabe que a nossa parceria aí de mais de 2 anos tem sido de grande sucesso desde o início, com grandes coquetéis que ele dá. E vem novidades aí mais pro final do ano. Mais novidades ainda aí. Tô ansiosa. Cliente satisfeito, cliente eufórico, você viu? Ele tomou o microfone da minha mão e queria falar mais do que eu. Cliente feliz, atendimento satisfatório, é isso. É Madeira Mar pra você com a Rede Grey, é isso? É isso aí. Obrigada, gente. Até mais. No My House de hoje, nós estamos aqui na Madeira Mar, nossa parceira de mais de 2 anos, para parabenizar ao Felizardo. Gente, quem compra aqui na Madeira Mar, junto com a Rede Agree,
ganha um carro. É possível isso? Jean, você fez uma compra aqui, participou de um cupom, fez o seu cadastro. Como que foi isso? Sim, quando eu cheguei aqui havia esse sorteio, né? Aí eu fiz várias compras, na verdade. Eu preenchi alguns cupons, agradeço ao vendedor também, né, Samuel. E é isso, eu tô muito feliz, ganhei um carro. Quanto tempo já faz que você compra na Madeira Mar? Quanto tempo já de cliente? Eu acho que já tem uns 3, 4 anos. Fala um pouco do atendimento, como que é essa parceria? Porque é uma parceria, né, Jean? Sim, sim. Atendimento da Madeira Mar, muito bom. Comprando aqui, tem vários tipos de ferragem, tem vários tipos de material que você precisa. Eu sempre comprei na Madeira Mar e nunca me faltou nada. Não tenho que... Forma de pagamento também facilitado e a entrega? Muito facilitado. Se você pedir num dia, no outro já tá lá. Que bacana. É assim, aqui na Madeira Mar, junto com a Rede Gri, você pode concorrer a um carro. Isso é mais uma ação da Madeira Mar junto com o Daniel, para que você, cliente, possa ser também beneficiado. Isso é para você. Obrigado, viu? Obrigada, viu, Jean? Obrigada. Até mais.